Um idoso morreu durante um incêndio numa loja de roupas e calçados no Barreiro, em BH. Ainda não se sabe o que provocou as chamas. O fogo começou na parte de trás das lojas, em um barracão que dá acesso aos estabelecimentos e servia de depósito. Foram os vizinhos que perceberam a fumaça e chamaram os bombeiros. Nós chegamos aqui, já vi um pessoal fazendo o primeiro combate com o extintor de incêndio. A gente utilizou a rede de hidrantes aqui do City Mall e combatemos as chamas, onde foi realmente localizada a vítima, carbonizada dentro do ambiente. Dentro da casa, os bombeiros encontraram o corpo de Benite Ciolete, de 62 anos, carbonizado. Segundo a família, ele morava sozinho no imóvel havia um mês, desde a morte da mãe. O primo da vítima contou que ele era alcoólatra. Isso pode ser a causa do acidente, entendeu? O fato de ter bebido e fumado, foi nada intencional. E a família era muito cuidadosa com ele. O pessoal, todo mundo tinha muito cuidado com ele, entendeu? A movimentação dos bombeiros chamou a atenção de vizinhos e comerciantes da região do Barreiro.